Meditações para todos os dias do ano. Santo Afonso Maria de Ligório. Semana da Sexagésima. Terça-feira. O pecado renova a paixão de Jesus Cristo. Eles outra vez crucificam o filho de Deus para si próprios e o expõe à ignomínia. Hebreus 6:6. 6. Sumário. Quem comete o pecado contraria todos os desígnios amorosos de Jesus Cristo, inutiliza para si os frutos da redenção e, como de São Paulo, pisa o Filho de Deus aos pés, despreza e profana seu sangue e renova sua paixão e morte. Portanto, especialmente neste tempo de Carnaval, o Senhor é cada dia crucificado milhares de vezes. Imagina que são tantos os calvários. Quantos são os antros do pecado? Ai, meu pobre Senhor! 1. Um, considera a grandíssima injúria que o pecado mortal faz à paixão de Jesus Cristo. O intuito do Filho de Deus em fazer-se homem foi tirar o pecado do mundo. A este fim, como diz Isaías, colimavam todos os seus pensamentos, palavras, obras e sofrimentos. Este é todo o seu fruto que seja tirado o pecado. Pois bem, quem peca inutiliza para si este grande fruto da redenção e contraria assim todos os desígnios e intentos amorosos do Redentor. Se o pecado é acompanhado de escândalo, contraria-os também para os outros, fechando, por assim dizer, em despeito de Cristo, para si e para o próximo, as portas do céu e abrindo as do inferno. Mas o pecador, como diz São Paulo, pisa aos pés o Filho de Deus, despreze e profana o seu preciosíssimo sangue, chega até o excesso de renovar a sua crucifixão e morte, crucificando outra vez o Filho de Deus para si próprios. Isto, na interpretação de Santo Tomás, se verifica de duas maneiras: primeiro, pecando se faz aquilo pelo que Jesus Cristo foi crucificado, a saber o pecado. Portanto, se a morte do Senhor não houvera sido suficiente para espiar os pecados todos, fora conveniente pelo encargo de Redentor que tomou sobre si, que se deixasse crucificar tantas vezes quanto são os pecados cometidos. Em segundo lugar, pelo pecado comete-se uma ação mais abominável aos olhos de Jesus e mais dolorosa para seu coração do que todos os opróbrios e penas padecidas na sua paixão, e por isso de boa vontade quisera tornar a sofrê la a fim de impedir um só pecado mortal. É assim que especialmente neste tempo de carnaval o Senhor é crucificado pelos pecadores milhares de vezes cada dia. Imagina pois que são tantos os calvários quanto são os antros do pecado, ou melhor. Quantas são as almas pecadoras! Ah, meu pobre Redentor! 2. Na vida de Santa Margarida Alacoque se lê que num dos dias que antes de principiar a Quaresma são consagrados ao prazer, Jesus Cristo se lhe mostrou, todo rasgado de feridas e coberto de sangue. Tinha a cruz nos ombros e, com voz triste e queixosa, disse: não haverá ninguém que tenha compaixão de mim e queira compartilhar comigo as dores que sofro por causa dos pecadores, especialmente nestes dias? Ouvindo isso, a bem-aventurada lançou-se aos pés de seu divino esposo e ofereceu-se a sofrer em união com ele pelo que o Senhor a carregou de uma cruz pesadíssima. Imitemos, na medida de nossas forças, a Santa Margarida desagravando o coração de Jesus. Nesses oito dias, ouçamos com devoção uma missa, façamos ao menos uma comunhão reparadora, e não só com o nosso exemplo, mas também com palavras, excitemos os outros a fazerem o mesmo. No correr do dia, digamos muitas vezes: Meu Jesus, misericórdia. Enquanto os outros só pensam em distrair-se com divertimentos mundanos, procuremos mais do que de ordinário fazer companhia a Jesus sacramentado ou recolhidos em nossa casa aos pés de Jesus Cristo, compadecermos dele pelas muitas ofensas que lhe são feitas. Tenhamos por certo que estes obsequios são muito agradáveis ao coração divino, mas que lhe sejam mais agradáveis ainda, formemos a intenção de os unirmos com os merecimentos do Redentor e de toda a corte celestial, dizendo muitas vezes: Eterno Pai. Nós vos oferecemos o sangue, a paixão e a morte de Jesus Cristo, as dores de Maria Santíssima e de São José, para a satisfação de nossos pecados, em sufrágio das almas o purgatório, pelas necessidades da Santa Madre Igreja e pela conversão dos pecadores. Nota. Os obsequios indicados podem acrescentar-se os seguintes. Primeiro percorrer cada dia as estações da Via Sacra... ou sufragar de outra forma... aquelas almas do purgatório que em vida... mais se esforçaram por desagravar a Jesus Cristo... no tempo de carnaval. Segundo... em todo esse tempo... fazer com mais perfeição e fervor... as ações ordinárias... em particular... as que se referem diretamente ao serviço de Deus. Terceiro... finalmente... Visto que Deus é ofendido, especialmente pelos excessos no beber e comer, e pelos pecados de impureza, mortificar mais do que em outros tempos o apetite, tanto na qualidade como na quantidade da comida, e com licença do diretor alguma penitência corporal.